Salve pessoal, tudo beleza? Trazendo aí mais um vídeo aí para o canal e desta vez testando a demo do Forza Horizon 3 que irá sair agora dia 27 de setembro. Então vamos lá, né, jogar aqui essa demo que, nossa, Forza Horizon para mim é a minha franquia favorita de jogos de corrida. Gosto muito desse gênero e desde que eu conheci Forza Horizon lá em 2013 no Xbox 360, né? O primeiro jogo. Me apaixonei por essa franquia, joguei o 2 no 360 e joguei no Xbox One. E agora o Forza Horizon 3, né? Então vamos lá, vamos começar essa demo aqui. Escolher as configurações, vejam só o gráfico, cara. O gráfico desse jogo. E é porque é só uma demo, né? Jogo foda demais, cara. Já o brilho assim mesmo, legendas desativadas porque a dublagem é sensacional, de todos os Forzas sempre foi sensacional. Então vamos lá. Os comandos. Agradeço demais o apoio do pessoal aí, muito obrigado. E vamos seguindo. Sim, é a Keira. O novo chefe já chegou ao local. Estamos indo para lá agora mesmo. Certo, pessoal. É o primeiro dia do Horizon Austrália. Precisamos colocar esses carros no local de festival em Byron Bay. Olha a água, cara. Foda demais. Um dos jogos mais bonitos dessa geração que eu já vi, cara. Foda demais. É isso, mano. Do Horizon. Cruzamos metade do mundo e não acredito que chegamos finalmente. Tenho que concordar. Porque dizem que o Xbox é 720p, né? Pode ser que chame a Austrália de terras é. Baixo, Olha 720p aí. Baixo astral, nem banal. A terra é grande e plana e as estradas são abertas e convidativas. Estamos falando de carros rápidos. Olha só, olha o gráfico aí. Esse é o gráfico no jogo mesmo. Noites de balada. Não é CG não, vocês vão ver agora. Lucas e animais selvagens. Sério? Vocês deviam ver. Então, pera d'água e sejam bem-vindos à Austrália para o maior e melhor evento totalmente fora do controle na história do festival Horizon. Olha isso, cara. Olha isso, cara. Olha isso, velho. Nossa, meu Deus. Já tô jogando, hein? Que lindo, cara. Olha o céu, velho. Olha o céu desse jogo. Sensacional. Câmera interna, gol de bola. Olha isso, meu. Entrando na floresta aqui, porra, mano. É louco. Olha isso, sensacional.
A vegetação, cara, ficou muito, muito bonito. A vegetação, o céu, tudo. Opa, cuidado, sai da frente! Eu tenho 800 cavalos aqui e não tenho medo de usá-los. Agora... Uma revisão de freios, Warren. Eu deixei com você para uma revisão de freios. Ah, dia, Keiro, o que está dizendo? Alguma coisa sobre freios? Estamos pegando a Great Ocean Road para Byron. Só não faça nada estúpido. O áudio da música aqui. Porque senão vai ter strike, né? Baixar, né? Vocês têm uma ideia só, cara. É, mas a ideia é você jogar com a música, né? Mas olha só que lindo, velho. Aqui já tá pegando a parte da praia. Vocês vão ver agora. Muito, muito lindo, velho. Olha isso. Foda, cara. Muito lindo, cara. A água na tela. É isso, mano. Foda demais. Ah, meu Deus. Ai, ai, ai. Lindo, lindo demais, cara. Trilha sonora. Encaixa muito bem o ritmo do jogo. Mas só que eu só escolho as rádios que tem rock, né, cara? Porque é o gênero que eu gosto e... Mas todo o ambiente se encaixa, né? Chefe, a imprensa local está pedindo uma foto. Me ajude com isso. Agora eu vou escolher o personagem. Escolhi esse carinha aqui. Você confirma o seu nome. Muito aí bem. Tem a lista de que nomes. Nome coloco no passe? Aí já tem de minha gamer tag, tem meu nome, né? E Rafael. Muito bem. Posso te chamar de Rafael? Claro, como deve. O da hora que alguns nomes ela fala o seu, né? Pronuncie o seu nome. Olá, Rafael. O que está achando do lugar? Pode não parecer ainda, mas durante o verão você vai tornar isso aqui no maior festival Horizon que o mundo já viu. Temos uma equipe incrível cuidando do festival, mas todo o resto depende de você. Você é quem escolhe o tipo de corrida que fazemos, a música que tocamos e os pilotos que contratamos. Este é o seu festival. Eu sei que você acabou de chegar, mas o primeiro evento começa em alguns minutos e reservei para você o melhor lugar de todos. Isso já é uma das novidades, né? Você poder escolher um personagem dentre esses que eu selecionei e você colocar o seu nome e alguns nomes ser pronunciado. Eu acredito que no jogo final você correrá no bug contra aquele jeep. Eu pensei em começar com um fácil para você se soltar. Acredito que seja na versão final. Eu disse fácil, não chato. Na versão final do jogo. Todos os nomes serem pronunciados, né? Espero que sim. Dublagem tá sensacional, cara. Uma das coisas que eu notei na demo foi a volta, né, dessa interação com o jogador, com o personagem, né? Como tinha no Horizon 1, quando você chegava lá que tinha aquela... Ei, opa, opa, cuidado com o azar! Isso que era a Hayley, eu acho que era essa aí mesmo, viu? Ela chegava pra você e falava como era o campeonato e tal. E aqui, apresentando novamente o festival, né? E os... Eu acho que vai ter também essa parte de rivais também. Eu acredito que vai voltar. Que eu senti falta isso no Horizon 2. Né? Eu queria que tivesse tido também no Horizon 2. Mas eu acredito que o Forza Horizon 3, cara, vai ser...
o jogo de corrida, cara. Muito foda mesmo. Quando anunciou na E3, eu fiquei louco. Olha a água, cara. Olha isso. Que jogo. Tem gente jogo morando lindo, naquelas véio. Casas, tome cuidado. Que jogo lindo, cara. Essa é a terceira vez que eu jogo a demo, né? E sensacional, cara. Não enjoo. Acredito que esse seja o começo do jogo realmente, né? Eles colocaram na demo já pra você sentir esse gosto, né? Parece que você tá jogando o jogo final, cara. Tá muito, muito bem lisa a gameplay, os controles funcionando bem. Esquerda, direita. Sensacional. Vai ter parte off-road, né? Vai ser bem interessante, cara. E você sente no controle a mudança de terreno, né? Quando você tá no asfalto e quando você tá dirigindo não precisava nem retroceder. Quando você tá dirigindo na estrada, né? Na estrada, que esse aí o asfalto é o outro, né? Que é essa parte aí. Ó, sensacional, cara. E as diferenças são, você sente no controle pela vibração, cara. É muito foda. Isso já tinha no 2, né? Mas aqui ficou bem mais preciso. E a novidade também é que vai ter a aquaplanagem. Vai ter a aquaplanagem também, que nem no Forza Motorsport 6, né? Você vai sentir na poça d'água. Tchau. First. Que jeito massa de começar uma festa. Continue conquistando fãs desse jeito e vamos ter que pensar em expandir o festival. Essa que é a Keira mesmo. Chefe, isso foi incrível. Mas esta é só uma palhinha do que está preparando para Horizon Austrália. Então, que me diz? Você vai participar? Dá pra você fazer pré-venda, né? Mas acho que eu vou pegar em disco. Boa pilotagem, chefe. Meu nome é Warren. Faço mágica com carros. Escuta, eu sei que você tem um festival pra tocar, corridas pra vencer, mas eu sou seu chapa na oficina. Se precisar de qualquer coisa relacionada a carros, venha me ver. Mas só uma coisinha antes de irmos. A Keira disse que talvez você quisesse pilotar Centenário, o Centenário, velho. Nossa, essa Lamborghini. Sou fã de Lamborghini, cara. Eu jogo muito no Horizon com Lamborghini, né? Estamos começando a receber alguns pilotos convidados bem importantes para o festival. A maioria gostaria de ter uma chance de correr com você. Eu acho que devíamos dar essa oportunidade a eles. Tem um piloto que chamou minha atenção. Encontre-o, vença-o em uma corrida e podemos contratar o Drivatar dele para se juntar ao grid do festival. Tudo bem, vamos lá. Vamos dar uma voltinha agora. Nossa, essa parte é foda, olha isso, cara. Que lindo, né? Foi definido uma rota para a área onde você poderá encontrar o Drivatar. Na Austrália é ao contrário, né? A pista não é nessa mão, é nessa, né? Pela esquerda. Nem lá no Japão, né? Lindo demais, cara, lindo demais. Diferença de terreno, a iluminação, cara, ficou foda demais, cara. Quero ver esse jogo de noite, cara, porque nada a demo não mostrou. Vamos ver aqui. O áudio, vou aumentar um pouquinho o rádio, deixar em 3, pra não ficar aquela coisa morna demais.
depois vai entrar. Em 400 metros, curva à esquerda. Lá está ele. Desafio para uma corrida roda-roda. Mariana do Inside Xbox. Essa é a gamer tag dela, eu sigo. Então vamos lá, vamos. Modo rivais. Pegue a segunda saída. Vamos reto aqui. Em 400 metros, curva leve à direita. Essa Lamborghini tá foda. Foda demais. Metros, curva leve à esquerda. Vou ter que parar mais de falar palavrões, né? Tipo esse, porque vai mudar a diretriz do YouTube. Me acostumar. É isso, cara. Olha a paisagem, né? Venci. Muito bem, bom trabalho. Vamos contratá-lo para o seu grid. Quanto mais pilotos de sucesso entrarem para o seu grid, mais os fãs se interessarão pelo festival. Eu avisarei quando a gente identificar um possível candidato para o grid. Em 400 metros, essa próxima corrida aqui na praia. Foi o que eu fiquei muito feliz quando eu joguei a demo, né? A interação de volta com o jogador, né? O festival, aquela coisa que tinha, aquela essência que tinha no Forza Horizon 1, né? Que no 2 não teve, né? Teve, mas foi mínimo. Por conta da novidade que veio no Forza Motorsport 5, que era os Drive Atares, né? Jogar com pessoas reais direto pela nuvem, né? Agora eu vou escolher um carro novo. Vamos lá. Chefe, para começar a conquistar os fãs e procurar outros pilotos, precisamos que você participe das corridas. E para isso, você precisará de um carro. Escolher entre esses aqui, temos o BMW M4 Coupe e Nissan Silvia Spec R. Eu joguei com esse, o Shelby da Ford GT350 e o GNF GTS maluco. Eu vou com esse, nunca joguei com esse. Utilitário, mais australiano impossível, e é perfeito para correr e para guardar as tralhas de camping. Nesse. Então, pessoal, o Forza Horizon 3 vai ser o único jogo que não, né, da franquia Horizon, que não vai ter jogos. Que tal uma placa personalizada? Resumindo sua personalidade em 8 caracteres ou menos. Vai ser o único jogo que não vai ter carros da Volkswagen, né? Mas dá pra modificar a placa. Eu vou colocar Orion, deixa assim só pra dar uma diferenciada, mas eu não sou muito de modificar a placa, essas coisas. Mas isso é uma das novidades do jogo, né? O Festival Horizon vai ser grande, maior do que jamais foi. Vamos ter que expandir nosso local de festival. Mas para isso, precisamos de mais fãs, e para atraí-los, você precisa competir em corridas e realizar proezas. As patrulhas do festival trabalharam duro mapeando os pontos de interesse indicados por esses marcadores. Defina uma rota até o marcador e veremos o que temos lá. Vamos jogar todas, né, pessoal, para vocês terem uma ideia da demo. Vou essa na praia, que é mais...
perto. Estou trabalhando no contrato de várias gravadoras e artistas, mas é você quem decide, chefe. Com quem vai ser? É, você vai ter a opção de escolher rádios agora, né? Eu vou escolher a Vagrant, que é rock. Vagrant Records Radio. Rock alternativo e música indie. Legal, vou assinar com ela. Quem é a próxima? Eu não tenho aqui a Hospital disponível. Eu ia escolher a Drum & Bass. Deixa eu ver aqui a Timeless. Acho que eu ia escolher a Vagrant e a Classic. Eu gosto de música clássica também. Ou não é música clássica, não. Música eletrônica. Isso no jogo final. Eu vou olhar porque eu não curto música eletrônica. Apesar de eu não ter nada contra, né? Batidas por minuto é tão bom quanto rotações por minuto, né? Apesar de eu não ter nada contra, né? Vamos lá, Vagrant tem Blink 182. É um carro. Não tinha visto ainda esse carro. Vamos lá. Olha só, velho. A qualidade não é das melhores, né? Mas é a melhor que eu posso trazer. É só dirigir até o marcador para começar. Vamos lá. Byron Bay. Certo. As pessoas querem ver você correndo, então vamos começar com uma corrida de exibição única. Cada carro vai ter, cada categoria de carro, como os outros, como o Horizon 2, vai ter você fazer corridas, né? Tem várias categorias, né? Tem o Hipercar, Supercars, né? Os Classics, tem vários aí. Vamos lá. Ó, agora é de noite. Eu não tava nem lembrado que tinha noite, agora, né? Apesar de eu ter jogado, eu não tava lembrado que tinha noite. Tá bonito também a iluminação. Show de bola. Até com essa habilidade, ó. A jogabilidade melhorou muito, tá? Achando ela mais precisa, melhor do que a no Horizon 2. Teve grandes melhorias no jogo e não perdeu a essência do Horizon, né? Esse jogo é incrível, cara. Nossa, como eu gosto dessa franquia. Gosto da Motorsport também. Eu tenho o Motorsport 5 e o 6. Pra eu não jogar tanto, porque, nossa, aquele jogo é gigante, cara. Eu joguei umas 20 horas do Forza 6, umas 18 do 5. Joguei pouco, mas joguei um pouco para conhecer os jogos, né? Apesar de eu vou jogar mais quando eu tiver aí mais alguns jogos fechados, né? Tô no Record ainda, tem que pegar lá a parte de coletável para continuar a história, que eu não curto muito fazer isso, mas gostei muito do jogo. E é bem puxado o Record, mas é interessante também. Primeiro lugar, está no fácil, né? Isso normal. Isso aqui é uma vitória, chefe. Vamos ter mais dessas, certo? Você realmente gosta de subir no pódio mais alto, né? Claro. Por que não? Sempre é bom ganhar em primeiro, né, cara? Rafael, eu sou sua assistente natural de navegação automática, mas pode me chamar de Ana. Eu recebi uma atualização da equipe técnica do Horizon em Cambridge. Eu vou sugerir coisas para você fazer e ajudar a encontrar o caminho na Austrália. Por enquanto, quer que eu defina uma rota até a próxima atividade? Sim. Ótimo. Se precisar de mim de novo, é só apertar o direcional para baixo.
interação com o GPS também é uma novidade. A placa. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Gostei demais, cara, essa interação aí. Espero que não tenha feito isso de propósito. Estes quadros de bônus estão escondidos por todo Horizon Austrália. Arrebente-os para ganhar um prêmio. Neste caso, um aumento de experiência. Em 400 metros, curva à direita. Interação do eles falar seu nome é incrível, é da hora, né, cara? Curva à direita. Curva à direita. Austrália é muito lindo, cara. Da hora. Esse pulo aqui, eu gostei. Esta é uma placa de perigo. São locais perigosos que as nossas patrulhas identificaram e isolaram por segurança. Ou é um modo mais fácil de saber onde dar os melhores e mais doidos saltos no país. O que você preferir? Você chegou ao destino. Ó. Ainda vivo, chefe? Excelente, eles adoraram aquilo. Pedi para as patrulhas encontrarem mais locais. Enquanto isso, acho que vou ter uma conversa pelo telefone bem animada com a seguradora. Nossa. Levei um... Sol. Muito, muito lindo, cara. Esse jogo tá sensacional, além das expectativas. Olá, esta é uma corrida de circuito. Rota inteira de asfalto, número determinado de voltas. Bem simples, né? Mas quero ver vocês lá. Vamos lá. São as exibições, assim como as sequências de habilidades. Lembre-se, eles não querem ver apenas você ganhar, querem ver você ganhar com estilo também. Vamos. Dificuldadezinha maior pra eu ver como é que tá. Esse carro eu não curti muito a largada dele, mas de boa. Olé. Tem que fazer uma curva de futuro, né? Agora foi. Sai cortando mesmo. A chuva, cara, muito da hora. Uma das novidades também, começar do nada assim, você no meio da corrida e a chuva começar, né? Muda totalmente a jogabilidade, né? Por conta da pista molhada, vai ter poços d'água que vai te atrapalhar, né? Aquaplanagem, muito bem elaborado, né? Tudo muito bem feito, sensacional. Vou pegar esse jogo, tô pensando em pegar esse jogo em disco ou em mídia digital, não sei ainda. Exercício demais. Olha só, cara, o reflexo do sol
na pista, é muito lindo. Dá aquele charme especial pro jogo. As músicas, pessoal, eu gostei bastante das rádios. Achei bem melhores do que a do Horizon 2. Ficou. Selecionaram umas excelentes músicas e gostei bastante. O reflexo do sol, o rei batendo ali. Esse reflexo do sol, pessoal, é com as gotas d'água que forma o arco-íris, né? Ficou muito interessante. Em primeiro lugar, está vendo? É por isso que eu cuido da pilotagem. Você ganhará fãs ao completar as proezas. Defini uma rota para a proeza mais próxima. Vamos ver o que tem mais para fazer na demo. Essa proeza aqui. Vamos lá. Você acha estranho, né? Você é acostumado a jogar aqui, né? Desse lado. Você tem que jogar do outro. Ah, é questão do costume, se acostuma. A coisa vai ser pouco drive atares, é. Tanto faz, né? Chamamos essas de áreas de drift. Vire com tudo e use o freio de mão para escorregar o mais longe que puder entre as bandeiras. Ah, parte de drift agora. Vamos lá, começar. Eu sou um pouco lerdo nisso. Achou? Nada mal, né? Essa foi uma ideia minha. Os fãs não vêm ao Horizon para idolatrar o controle de tração. Da hora. Mais uma proeza aqui embaixo. Vamos ver se tem mais alguma corrida a mais. Ou essa proeza aqui. Quanto maior a proeza, melhor.
Veja se consegue ganhar mais uma estrela. Em 100 metros, mantenha-se à direita. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 100 metros, curva à esquerda. Ah, vou por aqui. Você chegou ao destino. Olá, Rafael. A lista de metas do Horizon é onde nos tornamos um tanto existencialistas. Se esse fosse seu último dia na Terra, imagine para onde você iria e o que faria lá. Então, pegue o carro que eu deixei para você e faça. Não há de quê. Vizinho. Chegar até o destino em 4 minutos. Nossa. Esse eu acho que é um dos carros novos, né? Do Horizon 3. A água quando pega, mano, é muito foda, mano. Interessante demais, sensacional. Opa. Um pouco do asfalto. Ah. Isso aqui é mancado, viu? O fio do headset que me atrapalhou. Gostei bastante do que eu vi aqui nessa demo e... Nossa, cara, é comprar na certa. O foda é o preço, né? Que é o que desanima você comprar o preço, apesar de valer muito a pena, né? 99, tá barato, né? Porque tem jogo que é 230, 250, e por ser um exclusivo já tem uma redução de preço. Deu tempo. Fantástico! Os eventos da lista de metas são ótimos para atrair os fãs e imagino que façam bem para a alma também. Para além de Byron Bay. Tem gente chegando do norte, do sul, do oeste. Tem até gente atravessando o oceano para participar do Horizon. Ele já é o próximo, né? Mas eu acho que na demo não consegue ter e não conseguir, né? É só essa primeira parte mesmo do festival. A introdução, né, ao jogo, né? Preciso que você defina o segundo local do festival. Eu marquei alguns lugares possíveis. Surfer's Paradise. Surfer's Paradise. Arranha-céus, vias públicas e corridas urbanas tensas. E parece que as ondas também não são ruins. Ou o Outback.
Terra vermelha, céu azul, perfeito para corridas fora de estrada. E cobras que te matam se você parar um segundo sequer. Horizon Surfers Paradise. Eu vou organizar tudo e começar a festa. Pode ficar enrolando um pouco por aqui e aparecer lá mais tarde junto com as pessoas importantes. Então você vai se juntar a gente neste verão para expandir seu festival pela Austrália? Aqui é a apresentaçãozinha do jogo. Aqui é Horizon Online. O Horizon Online chegar primeiro não é o principal. Faça com estilo, faça parecer bom que você pode ganhar tanta experiência quanto o cara lá na frente. Tem três modos de jogar. Na aventura online, vamos colocar você em um monte de eventos incríveis ao redor do país. Você e seus amigos podem entrar direto na ação. Tudo o que precisam fazer é pilotar. O passeio livre online permite que você escolha sua própria aventura. Vamos deixar você e seus colegas soltos nessa terra selvagem e livre. Tire alguns carros da garagem, realize eventos, cumpra a lista de metas ou só passeie até o sol se pôr. E agora, pela primeira vez, você pode jogar a campanha Horizon em cooperação. Trabalhe com os colegas para tornar Horizon Austrália o maior Horizon de todos os tempos. E tudo o que fizer em cooperação ainda conta para sua campanha solo. Não seja tímido. Novidades também, né? Como citou aí, você pode jogar cooperativo toda a campanha do Forza Horizon 3. Então, é o diferencial também, né? Ficou muito da hora. Aí tem um passeio livre online, vamos testar aqui. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Vamos ver o passeio livre online aqui. Eu encontrei, nossa, muita gente jogando a demo, cara. Entrando na sessão. Ah, o pior que vai crashar a transmissão, mas... Ah, já entrei já. Em 200 metros, mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Em 400 metros, curva leve à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Horizon Solo. Bom, pessoal, foi basicamente a demo, né? Só tem o passeio livre online. Olha só isso, cara. Esse é o Forza Horizon 3. Sensacional. Muito foda, cara. É demais, demais. Se eu voltar, não tem... Que é o que? A exibição lá. Não tem o... Esse é o mapa, né? Não tem como eu ir pra lá por conta da demo, né? E esse é todo o mapa do Forza Horizon. Aqui a parte... Outra parte que... Vai ser explorável, né? Então é isso, pessoal, espero que vocês tenham curtido o vídeo aí. Essa foi a demo do Forza Horizon 3, espero que vocês tenham gostado. Comentem a respeito e é isso. Obrigado, até a próxima. Valeu, até mais. Falou.